Olá, sejam todos bem-vindos ao meu canal. Hoje vou mostrar para vocês como vocês podem fazer ilustrações em 360. Na verdade, a gente vai enganar o Facebook para que ele pense que a gente tirou uma foto com essa câmera aqui que tira em 360 graus. E para isso, a gente vai usar o quê? Hoje vamos usar esse site, TheFixer, que está na descrição, e usaremos também o Photoshop. Porém, o Photoshop aqui, você pode usar também outros softwares, desde que você consiga exportar em JPEG. Primeiro passo, a gente vai criar um novo arquivo. Ctrl N, aqui no Photoshop, no caso. E vamos criar um arquivo com 8.000 de largura e 4.000 de altura, lembrando que é em pixels. E a resolução não importa muito, mas eu coloquei aqui 300. Ok? Aqui, agora é só editar sua arte mesmo. Lembrando que o meio aqui é o mais importante, da onde você vai colocar a sua ilustração. Eu vou pegar algumas aqui minhas. Deixa eu ver, documentos. Aqui, exportar. Vou fazer bem rapidinho, porque essa parte agora é com vocês, na verdade, né? Tá, vou deixar branco. Então agora a gente vem salvar como no caso, JPEG, vou colocar aqui nas minhas imagens e vou salvar como 360. Você pode salvar qualquer nome. Coloca no máximo. Tá gerando. Ok, ok. Agora a gente vai lá no site, que é esse aqui. Vou remover esse aqui. E a gente vai ou clicar e arrastar até o site, ou vir aqui e procurar a imagem. Agora ele vai fazer o upload, só esperar um pouquinho. Ok, agora fez o upload, a gente vem aqui em xfy.me. A gente vai agora mostrar pro site qual tipo de câmera que a gente quer simular. A gente vai escrever aqui Ricoh. E o modelo dessa câmera. Ricoh Tira S. Essa aqui. Que é essa aqui que eu mostrei anteriormente, eu acho. Ok, agora você aperta aqui em Go, XFY.me, e fecha o editor. Pronto, agora é só baixar a imagem. Agora você vem no seu Facebook, na sua página do Facebook. E vai lá onde você baixou a imagem e já faz o upload para o Facebook. Ó, perceba que agora já até detecta automaticamente que é uma imagem 360. Ok, agora é só esperar. E pronto. Sem segredo nenhum, você vai conseguir mostrar para o pessoal como. Você vai conseguir mostrar para as pessoas sua arte e elas poderão interagir com ela. Bem, espero que esse tutorial tenha ajudado você, que você possa mostrar mais o seu portfólio de um jeito bem mais diferente, né? E qualquer sugestão que vocês tiverem, qualquer dúvida, é só deixar nos comentários que eu irei respondê-los todos. Ok? Até o próximo tutorial!